Olha só a mancada, gente. A galera não fica esperta aqui no sistema. E aí acaba a vinhetinha, a galera não entra e fica a tela atrás, e aí sabe como é que é, né? Mas muito bem. Se eu pudesse, eu voltava atrás, faria tudo de novo, mas não, que a gente já está 23 minutos atrasado. Muito boa noite para você que está nos assistindo aí. Em Tamo Junto Rádio Show. Ponto TK, que dá direto ao nosso canal do YouTube, tá? Então aí, ó, vou pôr aqui para vocês. Tamo junto. Tamo junto, Rádio Show. TK, tá bom? Você acessa esse endereço, vai direto para o nosso canal do YouTube, dá aquele like, dá aquela sinetinha, clica lá para curtir nós, bacana, e pá, e pans, estamos aí, né? Ou se não, se você é mais de Facebook, tá aqui, facebook.com/ Tamo junto, Rádio Show. Estamos lá também. E também estamos no canal do Carlinhos. É, o canal do Carlinhos Melo. Então, se você gosta do Carlinhos Melo e está nos assistindo nesse momento, eu vou te fazer um apelo. Você vai lá, vê nós no canal do Carlinhos, curte o canal do Carlinhos, mas curte também o Tamo Junto Rádio Show.tk, que vai direto para o nosso canal do YouTube, tá bom? Então, sem muitas delongas, hoje não teremos Marcelo Stefanonius, porque eu acho que o teste de gravidez dele deu positivo, né? Então, a gente vai seguir com o programa eu e mais a galera aqui esperta. Então, não sai daí, roda a vinheta. Marcelo Stefanoni. Carlinhos Melo. Júnior Eduardo. Está no ar. Tamo junto. Começa logo essa jota. E a galera do Mal, galera do Mal, tá aí o Space Invader diretamente de Vitória, ele, Júnior, o nosso game maníaco, sei lá, ele pelo menos tá mostrando que tem alguma coisa de game aí, tá tudo certinho aí, tá tudo de boa? Tudo de boa, exceto aí em cima que tem um chifrudo aí, que parada é essa, Joe? É o Cramunhão, é o Ave Mochila de Maria. Criança, é o Capeta, é o que Ah. mais? Tá passando cheiro de enxofre pra cá, rapaz. Que É, essa coisa maravilha. toda aí, diretamente. Ele já acordou assim, né? Já acordou daquele jeito, né? Então, segundo ele, né? Parece que dormiu de calça jeans, mas não. Tá aqui ele, Carlinhos Melon, com seus grandes Famoso chifres, fura-fronha. né? É uma espécie de uma malévola, só que bem mais ou menos, né? E tal. Tá ele aí, ó. Se você tá com criança na sua sala, eu vou pôr bem em tela cheia. Ó. Agora ele tirou, agora ele é um Agora ele tá de policial. patrulha canina. É, mas eu ia dar uma assustada nas crianças. Quanto tempo eu posso assustar as crianças aí? Vai, meia hora numa festa infantil. Pô, aí saiu. Lá no Hein, Nordeste Carlinhos? é conhecido como fura-fronha. Quanto que você cobra pra assustar a criança numa festa infantil aí? Meia horinha. É, sem conto. Sem Sem conto? conto. Ah, tá Nem barato. te conto. Tamara, ó, ele mexe a sobrancelha e o chifre mexe junto, parece de verdade, né? Tá tudo certo aí, Carlinhos Melons, ou não? Tá tudo certo? Estamos. Mais ou menos, Está um tempo maravilhoso aqui na Baixada Santista. Neste porém, momento, 18 graus, cara, que maravilha! 18 graus, isso não é temperatura para Guarujá, velho. Poderia ser o verão inteiro, assim, que para mim tava bom demais, cara. Não, é. Isso não é temperatura para Guarujá. A minha mulher que tá falando isso Se também, fosse ela para ter 18 graus, eu ia para São Paulo. Mas é 18 graus dentro do quarto dele, com ar-condicionado. Ah, tá. Ah, que isso, choveu pra caramba aqui esses dias, cara. Ah, deu uma chovidinha aí? É, uma Tá molhando chuvinha. a planta, tudo, tirou um pouco da poluição. Guarujá é uma cidade muito poluída? Ou Não. A cidade poluída aqui nos anos 80 era Cubatão, né? Que era a Cubatão, verdade. cidade Cubatão. mais poluída do mundo. Depois ela perdeu esse título para uma cidade russa chamada Dzerinsk. E tem esse lado do México também, considerado, Existe essa cidade aí, Dzerinsk? né? É uma cidade russa. Cubatão perdeu o título de cidade mais poluída do mundo para essa cidade. Uma cidade russa. Chernobyl. Dzerinsk. Cara, Caraca, cara. a Rússia é um grande laboratório, né? Tem Chernobyl, tem Dzerinsky, Soldado Invernal. tem o Kremlin. Que agora Parece você. interessante, hein?
sabe que agora a Rússia agora é de direita, né? Agora a Rússia... É verdade, é verdade. É conservadora. É conservadora agora, nos costumes. Como diz o Marco Antônio Villa, em nome de Jesus, hein? Em nome de Jesus. Que sensacional. Eu queria fazer um adendo aqui. Eu estava na rua, né? Eu estava na rua, eu, minha esposa, mas minha mãe aí, nós estávamos na rua. Devidamente. Eu estava ouvindo na rádio, Play FM, que é uma rádio do Grupo Bandeirantes, que entrou no ar no lugar da Rádio Trânsito, né? Na frequência de 92.1. Aliás, uma rádio que eu recomendo para que todos ouçam, é uma rádio legal. É uma rádio que na programação você só tem músicas que fizeram sucesso. Músicas que foram número um nas paradas, tudo. Ou seja, é uma atrás da outra, tudo que você já ouviu em algum momento da sua vida, você já ouviu as músicas que tocam nessa rádio. Se eu for para São Paulo e quiser dicas de trânsito, não tem mais a Sul América também. Não, então, esta rádio ela ainda segue esse... Este padrão, porém, não é mais o padrão, entendeu? Porque essas rádios com name rights, inclusive, ó, tá me chegando um cafezinho aqui, tá? Ah, então não precisa. Vamos ver se tá bom, A minha esposa fez um cafezinho aqui para dar uma levantada de moral. Rapaz, tá parecendo o Jô Soares, velho. Eu não recebo nada disso. Tá ótimo. Amor, viu? Aqui, ó, tem água e tem café aqui, ó. Um desastre das canecas aqui, ó. Se cair, o problema não, vai cair o mundo aqui. Mas, Anfã, eu estava ouvindo, olha lá, ó, São Sebastião aí, ó. Sebastião. Sebastião aqui, ó. Olha lá. Ai, e eu estava ouvindo o programa de estreia de Zeca Camargo na rádio. Veja, Zeca Camargo estreando um programa de rádio. É um programa chamado Replay. Tá? Vale a pena. Ele toca umas musiquinhas bacanas. Ele mais uma moça lá que eu não tô ligado qual é o nome dela. Não sabia quem era ela. Nunca ouvi no rádio. Mas é um programa muito legal, recomendo, sempre às 7h30 da noite, não estou sendo pago para nada disso, porque eu achei legal mesmo, e o Zeca Camargo era um cara que, para mim, estava fazendo falta nessa parte de rádio, que para mim, o Zeca Camargo é o Maurício Cubruzzi bem melhor, o Maurício Cubruzzi já é bom, o Zeca Camargo elevou esse patamar. Menos. Ele foi editor daquela revista Som 3, ele foi apresentador e foi diretor da Excelsior AM, da Excelsior FM. Foi repórter, apresentador da Globo. Um cara que entende muito de cultura pop, de música, pop, cobriu vários eventos internacionais. E o Zeca Camargo vem dessa geração nossa, né? E tal. Eu acho que ele é um Zeca Camargo melhor. Né? Aliás, o Maurício Cubruzzi, melhor. Então recomendo aí esse programa de rádio sensacional. Quem não tiver como pegar na cidade, é só baixar o aplicativo Band Rádio, que tá tudo lá e você ouve. Sensacional, certo? Essa era a minha dica, então vamos seguir com o programa. Alguém tem alguma coisa para dizer? Alguma coisa antes da gente dar o start nesse programa sensacional? Quem migrou pro rádio também foi o Rodrigo Bocardi, tá com um programa na CBN, ponto final, ali por volta das 18. Mas sabe para quê? Para tentar bater o CNN Prime Time, que também tá entrando na Transamérica às 6 da tarde. É isso aí, mas cara. A competição faz bem. Então, mas eu vou ser bem sincero. Eu acho que o CNN Prime Time, com o Márcio Gomes, na TV funciona muito bem. Obrigado. É um jornal sensacional. Mas no rádio, simplesmente pegar o som da TV e replicar para o rádio, simplesmente isso não dá certo. Isso não é legal. Porque o timing de TV é diferente de um timing de rádio, né? Você fica ouvindo um programa de TV no rádio, você fica esperando alguma coisa, que na TV você tem a imagem, né? Com a voz. No rádio é só a voz, então você não tem uma trilha, você não tem nada, tipo, tem altos e baixos o tempo todo. Uhum. Então, assim, legal, bacana, mas eu acho que deveria ser feito um CNN Prime Time em formato para o rádio. Poderia ser um outro apresentador, não precisa replicar o sinal da TV. Né? Essa questão de você estar em muitas plataformas é bom, porém tem o seu lado ruim também. Porque rádio tem time diferente de TV. E TV. Eu acho que
A CNN tem que fazer jornal impresso pro Júnior também, pro Júnior acompanhar. É, eu vou ver se vai sair uma versão da CNN impressa pro Júnior dar uma acompanhada. Marida, porque o Júnior é raiz. O Júnior é raiz, ó. O Júnior lê jornal impresso, cara. Você tem passarinho aí, gato, cachorro, o que você tem? Não vou fazer... não vou fazer merchan, não, mas a reportagem de hoje foi muito interessante. É o cidadão aqui, ele é mecânico de motos e ele sofreu um acidente de moto e 2 anos depois ele acordou cego e ele continua cego sendo mecânico de motos. Aí eu pergunto, sem brincadeira, você levaria a sua moto à oficina em que o mecânico é cego? Se o cara é bom e sabe o que tá fazendo, não vejo problema nenhum. Ó, eu deixei de frequentar. Mas não é comum. Eu deixei de frequentar uma academia uma vez porque o instrutor era mais gordo que eu, então não dá. Mas... já ia demais, né, velho? Desculpa, né? Não dá, né? Pra tu... ah, não. Desculpa, tu não. Vai... que isso? Pô, o cara era... Pô, grande, tu que é o instrutor, né? Eu sou instrutor. Pô, mas tu... pá, não maneirou na pizza, não, né? Pá. Apesar que eu fiz o concurso da Polícia Militar de São Paulo 3 vezes. Que isso? Imagina você polícia, velho. Eu fiz também, E eu fui reprovado. Eu fui reprovado 3 vezes no exame médico, no exame de vista. Só que, cara, 3 vezes foram um bagulho tão esquisito na parte física. No, você correr, pular, fazer aquela parada. Cara, os caras que te cobram, o cara não conseguiria correr, velho. Eu vi isso também. Se eu desse um tapa no cara, bicho, ele não me pegava. O que me ferrou no concurso da PM foi a corrida de 12 minutos, porque o resto eu fiz tudo. Mesmo, vocês prestaram para ser PM? Eu fiz 3 vezes. Passei 3 vezes. E nas 3 vezes eu fiquei na corrida de 12 minutos. Eu passei para a Guarda Civil de Santos. Eu fui chamado 6 meses depois, mas eu já estava em São Paulo trabalhando bem. E fiz para a Guarda Portuária em Santos também. Eu fico pensando, se eu tivesse andando por São Vicente, parasse numa blitz, tivesse Carlinhos ali. Tipo... Rapaz, se o Carlinhos sem poder tirou o cara da padaria, você imagina isso aí na farda. Imagina meu. Isso com o cara. Eu já tava no Romão Gomes, cara, que eu já ia ser filmado numa situação dessa, eu já tava preso. Nossa, velho, esse Carlinhos tirou nego da padaria. Porque eu não tava usando máscara. Imagina esse cara com farda de polícia. Máscara. Fala direito. Máscara. Como diz o cara lá do outro programa, colocar fralda. Esse mala, cara folgado. Mas eu acho que dos dois, acho que de vocês dois, mais folgado. Tem cara, né? Mais folgado seria o Júnior. Tenho certeza. Eu tenho cara de folgado? O Carlinhos, você olha. O Carlinhos, olha só. Ó, eu vou até dar zoom para dar uma olhada. Analisem. O Carlinhos tem cara de PM gente boa. De PM gente boa? É, mas assim, lógico, de boca calada, tranquilo. Uhum. Tem cara de PM de boa, assim, ele vê, ele analisa, ele vê que tá errado, ele te dá uma bronca, mas é gente boa, hein, entendeu? Eu acho que o Carlinhos tem esse aspecto. Agora você, ô Junior... Você tem cara de que ia dar uma abusada, ia ser folgado, ia fazer nego esperar horas, tipo, eu vou averiguar o seu documento e, tipo, estragar. O senhor acha que você sabe com quem está falando? Estragar a balada dos outros, sabe? Deixa eu ligar pro Del Bell. Amigo dos 6, né? Vou ligar pro Del Bell. Que isso? Ah, aí o Carlinhos e a gente lá em Santos, a gente ia ser os policiais do Fucker and Tucker. É o. É, não, mas acho que Deus sabe o que faz, porque... graças a Deus, né? Deus sabe o que faz, graças a Deus, né? Não. Deus não dá asa cobra, não. Nossa senhora, bicho, que isso? Mas também a gente passou no concurso da PM numa época que era fácil você passar no concurso da PM. Hoje nós não passaríamos numa prova do concurso da PM, soldado de segunda classe. Não passaria. Acho que ainda passa. Na parte física, você fala? Não, prova escrita. Nós não passaríamos. Não, prova... agora tá mais fácil ainda, pelo amor de Deus. Não. Tá difícil o negócio, cara. Não, nada. Vai pra mim. Difícil é o Barro Branco fazer Fulvest. Ó, tá aí uma pergunta pra desafiar o Carlinhos. Eu quero ver como é que ele vai responder. Vou até pôr em tela cheia. Tá aqui. Se existe ariano, gente boa. Eu queria entrar no exército. Tem, tem. É gente boa, pô. Você conhece um, pô. Tô aqui.
Ela é casada com um, porra, o que você tá falando? Ah, minha esposa é a Ariana também. Ah? Tinha quatro arianos na tua casa, é isso? Tipo, no mesmo ambiente. Você tá muito louco, meu. Como que não teve sangue? Não teve... Tiro, porrada e bomba. Nós somos gente boa, pô. É tudo gente boa. Como que não teve? Não, cara, tá aí. Controle emocional lá em cima. É, o controle emocional é bravo, cara. Louco, tá no cara. Piloto automático já. Cara, tá louco, mano. Tô falando pra tu. Olha o risco. Tecnologia que... do Elon Musk. Olha o risco que vocês correram, cara. Caraca, bicho, depois dessa, mano, vamos pra frase do dia, vai? Senta o dedo. Carlinhos Melo e a frase do dia, meu Deus do céu. Poxa, olha, eu vou falar uma coisa pra vocês, vida boa mesmo é vida de cachorro, ele passa o dia todo deitado e quando levanta o dono fala, vai deitar. É verdade, concordo com você, eu sei porque é o que eu passo aqui dentro de casa. Não é verdade? A frase do dia do Carlinhos. É, cachorro, animal é assim. O cachorro deita o dia inteiro, mas ele faz uma, dá uma latida e fala, vai deitar. É isso, não tem jeito. Né? Olha lá, Guarujá dominado pelos arianos. Vamos para a prioridade ariana no Guarujá, mano. Vamos, vamos para a Avenida Primavera, vamos, isso aí. Isso aí, tá bom. É, vamos lá, já tô lá. Já pensou? Eu começo a ter cara de caistara, que sensacional, que coisa louca, de guarujaense. Caraca, tem que criar até um hino para vocês aí. Olha que maravilha, você tá muito louco. Apesar do dia de hoje, alguém tem uma bronca do dia? Porque hoje o dia, né, o que corre na boca pequena aí dos noticiários, o que corre aí em todos os lugares, o que aconteceu hoje... numa loja do Carrefour, mais uma vez a loja do Carrefour, né, tá aqui o professor Cismeiros, sabe as palavras do Carlão, né, o Cismeiro tem até uma peninha ali escrita ali. Tá. Minha professora, grande Luiz Henrique Cismeiro. Boa! Geografia. Professor de história. Sensacional. Geografia? O quê? Geografia também? Eu acho que geografia também, história e geografia. E trabalha no laboratório lá da rádio, lá na universidade. Olha, sensacional, hein? Muito legal. Quando tiver dúvida, a gente pode pedir ajuda dos vamos universitários. Vamos entrevistá-lo em breve. Por favor, fala um pouquinho. Não fique se esbarra conosco. Ele é publicitário, professor de história. Olha, só pra ter, hein? Ele tem um laboratório lá na rádio Unisantos. Isso aí. Muito bom, hein? Muito bom. Bom, então, já que a gente tem alguma bronca do dia, porque o dia hoje, né? Hoje, para quem não sabe, né? Não sei, vai que tem algum marinheiro de primeira viagem. Hoje é dia 20 de novembro, que é o Dia da Consciência Negra, um feriado, tá? Que é decretado em alguns municípios, nem todos os municípios brasileiros seguem essa data como um feriado, mas é o Dia da Consciência Negra. Por que que é o Dia da Consciência Negra? A gente entra no Hoje na História para poder explicar um pouco sobre esta parada aí, certo? Bom, no Hoje da História, né, o que que aconteceu no dia 20 de novembro, não só a emboscada do líder zumbi com que ele teve, né, que ele era líder do Quilombo dos Palmares, né, ele foi morto em uma emboscada no dia 20 de novembro de 1695, que é o que gerou essa memória ao Dia da Consciência Negra, né? O Dia da Consciência Negra é aquele dia em que a gente olha para trás e vê os nossos ancestrais, tudo que os negros viveram e passaram, né? Aqui acontece até hoje, né? Tipo, parece que a coisa não se resolve, ou que a gente fica num looping eterno com essas situações. E tá aí, então, o Dia da Consciência Negra, o líder zumbi Quilombo dos Palmares foi morto numa emboscada, tá? No dia 20 de novembro de 1695. Porém, neste dia também aconteceram outras paradas, que foi, por exemplo, em 1989, foi sancionada a Convenção Internacional sobre os Direitos da Criança. Vocês sabiam disso? Não! Sim. Muito bem.
Em 20 de novembro de 1989, a Assembleia Geral das Nações Unidas, a ONU, sancionou a Convenção Internacional sobre os Direitos da Criança. O tratado, o instrumento de direitos humanos mais aceito na história universal, visa a proteção de crianças e adolescentes do mundo todo. O documento entrou oficialmente em vigor em 2 de setembro de 1990. Tá? Dentre os princípios consagrados pela Convenção estão o direito à vida, à liberdade, das obrigações dos pais, da sociedade e do Estado relacionadas à criança e ao adolescente. Os Estados signatários ainda comprometeram-se a assegurar a proteção dos menores contra as agressões, ressaltando, né, em seu artigo 19, o combate à sevícia, exploração sexual e violência sexual, né? De acordo com o artigo 7, a criança será registrada imediatamente após o seu nascimento. Eu tenho história de gente que foi registrada após 3 dias do seu nascimento, mas isso é uma outra história. E terá o direito, desde o momento em que nasce, a um nome, uma nacionalidade, e na medida do possível, a conhecer os seus pais e ser cuidadas por eles. E assim vai, né, sobre essa convenção da Internacional sobre os Direitos da Criança, tá? Foi em 1989, na ONU, no dia 20 de novembro. Que bacana. No dia 20 de novembro também, estreou o mangá do Dragon Ball. Olha que sensacional. Muito bom, Dragon Ball clássico. Dragon Ball, esse fenômeno até hoje, aí, gente barbada que gosta de Dragon Ball, Dragon Ball Z, Dragon Ball do Diabo, caiu nos mangás mais conhecidos. Kakaroto miserável. Dragon Ball começou a ser publicado no dia 20 de novembro de 1984. De início, a obra de Akira Toriyama foi publicada semanalmente na prestigiada revista japonesa de mangá Weekly Shonen Jump até 1995. Mais tarde, os 519 capítulos foram publicados em 42 volumes dedicados somente ao Dragon Ball pela Shueisha. Em novembro tivemos a estreia do Dragon Ball Z. Tá? Tivemos também no dia 20 de novembro, se é que o meu computador vai permitir esse tipo de coisa, mas ele vai sim, tá? Tivemos a morte do pacifista russo escritor, o Leon Tolstói. Né? O Leon Tolstói me lembrou aquele funk do Marcelo Adnet lá do ABC, lá, que ele fez pro Comédia MTV. Vocês, né, se lembram? Vocês chegaram a ver? Não me lembro. Vocês não se lembram? Eu vou ver aqui para vocês esta obra-prima de Marcelo Adnet nos tempos de comédia MTV, muito sensacional. Um dos maiores nomes da literatura mundial, o escritor russo Leon Tolstói morria em um dia como este, dia 20 de novembro de 1920, né, em Astapovo, na Rússia, aos 82 anos. Sua morte ocorreu por conta de uma pneumonia contraída durante uma fuga de casa na sua tentativa de viver uma vida simples. Ele se tornou uma figura respeitada, mundialmente famosa, por seus livros, também pela luta pacifista. Nasceu na cidade de Yasnaya Poliana, na Rússia, em 1828. Ele escreveu o consagrado livro Guerra e Paz, entre 1865 e 1869, em que descreve dezenas de diferentes personagens durante a invasão napoleônica, né, napoleônica de 1812, em que os russos incendiaram Moscou. Então, outra obra também muito conhecida dele, que é Ana Karenina, de 1875 a 1877, com histórias paralelas de uma mulher presa nas convenções sociais e um proprietário de terras, filósofo, que tenta melhorar a vida dos seus servos. Então, tá aí, Leon Tolstói também nos deixou, vamos dizer assim, lógico que ele nos deixou, em 20 de novembro de 1920. Também no dia 20 de novembro de 1889 nasceu o astrônomo norte-americano Edwin Powell Hubble, o cara que deu nome ao telescópio Hubble. Jura? Né? Jura. Como a coisa é sensacional, né? E também, como falamos antes, a morte de Zumbi dos Palmares, líder do Quilombo, né? Que é o que faz lembrar essa data do dia 20 de novembro, tá? Então tá aí, este foi o Hoje na História, mais conhecido como Today in History, tá? Aqui do seu Tamo Junto, tá? Então, alguém tem alguma coisa para complementar, alguma coisa para falar, que acha, que não acha, qual que é? Bom, eu queria dizer que no dia 20 de novembro de 1992 nasceu o meu sobrinho mais velho, Johan. Johan? Caraca, velho! Caramba, meu! Mas quem que deu o nome de Johan?
É a minha irmã. Ela fica brava. O meu sobrinho mais velho se chama Johan. E o meu sobrinho mais novo se chama Irving. Soletra pra mim, o Irving. O Johan do meu sobrinho ficou Y-O-R-A-N. Olha lá, e o Cismer tá falando história e geografia. Parabéns. Né? Olha aí. Então, né? Parabéns, meu sobrinho. Um abraço do tio. Parabéns para o Johan. Tá com quantos anos agora? 92, ele fez 28. 20? Ah, já é uma pessoa barbada. Será que ele é? Ele já é pai, ele já é pai. Ele tá morando lá em Fortaleza. Tá morando em Fortaleza, então um grande abraço. Morando bem pra caramba. Ah, é. Johan. Poxa vida. Amor, vamos dar o nome pro nosso de Johan. Johan Sebastião. É o nome do músico. Johan Sebastião. Na verdade, foi sobre o Johan Cruyff, né? Johan Cruyff. Foi jogador da seleção holandesa. Foi como meu cunhado era muito viciado em futebol, então. Mais ou menos que veio daí. E o meu sobrinho mais novo, o Irving, veio por causa daquele. Irving! Veio por causa daquele ator, o Irving São Paulo. Você deve lembrar dele. Ah, é verdade. Eu lembro dele em algumas novelas. Acho que ele fez Bebê a Bordo, se eu não me engano. Isso, isso. Então, mas, esse foi daí mesmo. Foi o nome do ator. A minha irmã que fala mesmo. Irving São Paulo. É falecido, então. Inclusive, ele já é falou. Verdade. É, eu lembro dele, o Irving São Paulo. Irving São Paulo, é verdade. Bom, aí a gente sai do Hoje na História e aí nós vamos para o Disco na Estante. O Disco na Estante, gente, olha, é um disco que eu acho sensacional. Aliás, muitos, né, acham esse disco sensacional, e quem não conhece, quando conhecer, vai passar a achar esse disco sensacional, certo? Eu estou falando do disco desse cara aqui, ó. O Joe Coltrane, tá? Que lançou esta obra de arte chamada A Love Supreme, tá? Esse cara aqui sensacional, esse jazzista maravilhoso, tá? Um disco incrível, né? Vamos dizer assim. Tá aqui, ó, o álbum dentro dele. Olha só que maravilha, né? Tem toda uma história aqui, né? A Love Supreme. Para quem não conhece esse álbum, ele chega a ser um álbum visceral, né? Exatamente. Jazz bem, sabe, bem pegado. É um álbum. Parabéns, James, que poucas pessoas conhecem esse álbum. Esse é aquele tipo de jazz que você sai e tomar um whiskão e curtir, não é? Isso. Você deixa tocando na vitrola. Imagina você naquele bar lá nos Estados Unidos, aquela fumaça subindo. Aí você aquele balcão e você tomando um conhaque. Você tomando um conhaque e um jazz rolando de fundo, amanhecendo o dia. Curtindo o momento. O cara jogando balde de água para tu ir embora e tu não vai. É bem por aí. Filosofando. Maravilhoso. Álbum exatamente. Está aqui, ó, Joe Coltrane. Tá? Este álbum foi lançado em 1967, é isso? Deixa eu só confirmar a data para todos vocês. Tá? Porque às vezes a gente se engana, às vezes é uma reedição, né? E esse disco, 1964, esse disco é de 1964, é isso, produção? Olha lá, Recording, 9 de dezembro de 1964, tá aqui, A Love Supreme. Na verdade, cara, esse disco aqui é uma ode, cara, que ele faz uma obra, é considerado um masterpiece, uma obra de arte, né, onde ele faz uma declaração assim de amor a Deus, né, cara? Ele que é um cara que acredita em todas as religiões, né? Panteísta. É, então ele acredita em todas as religiões e acha que todas elas ajudam, todas elas né, tem o seu papel, né? Então ele acredita em todas essas religiões, né? Então, para quem não conhece, vou contar um pouquinho da história de Joe Coltrane, tá? Joe Coltrane é nascido em 23 de setembro de 26, mas morreu em 17 de julho de 67. Foi um saxofonista e compositor de jazz norte-americano, habitualmente conhecido, aliás, considerado pela crítica especializada como o maior sax tenor do jazz e um dos mais importantes jazzistas e compositores do gênero de todos os tempos. Sua influência no mundo da música ultrapassa os limites do jazz, indo desde o rock à música erudita, né?
ele atuou principalmente durante as décadas de 50 e 60, embora tocasse antes em 55, seus principais anos foram entre 55 e 67, durante os quais reformulou o jazz e influenciou gerações de outros músicos. As gravações de Coltrane foram prolíficas, né? Ele lançou cerca de 50 gravações como líder nesses 12 anos, e apareceu em outras tantas lideradas por outros músicos. Através de sua carreira, a música de Coltrane foi tomando progressivamente uma dimensão espiritual que iria consagrar o seu legado musical. Então, tá aqui o A Love Supreme, né, que eu mostrei para vocês, tá aqui, né, esse maravilhoso disco de jazz. Recomendo, pode procurar aí nas suas plataformas digitais para você saber aí um pouco mais e conhecer a obra de Joe Coltrane. Está aqui, então, esse foi o disco Na Instante, certo? Muito bem, o Júnior colocou aqui, né, tá na tela, muito bem, olha só que sensacional, né, até o croma dele sumiu, né, essa tela cor de rosa, né, maravilha, beleza, tiramos a tela cor de rosa, pode voltar com o seu croma do Come aí do Atari, certo? Toda vez que eu compartilho a tela do YouTube, cai tudo. Ah, é? É incrível. Já percebi isso. Incrível. Então, como castigo, você vai seguir. Castigo, pronto. Eu acho que ele está usando o computador do TSE. É por isso que está dando essa... Ele usou 4.8 lá do TSE. É, então, é por isso que ele vai lá e mete muito pau. Ah, o sistema TSE, sei nada. Ele sabe, velho. É, tem telhado de vidro, né? Vamos ver se... Cadê o croma dele? Olha lá, ele entra, ele sai. Agora ele saiu mesmo, né? Agora saiu de verdade. Agora vamos ver. Olha lá, no sem croma. Ó, sem croma você não vai entrar aqui, Júnior. Ó, sem croma você não entra, tá? Ah, agora sim. Agora você põe ou eu ponho, Carlos? Quem que vai pôr nele? Ah, eu adoro, eu ponho. Ui. De longa data, né, bicho? Então você tem. Peraí. Primeiro trabalho, depois diversão, né, galera? Pô, vou trabalhar aí. Olha só, o professor Luiz Cismeiro diz uma coisa que vai dar início ao que a gente pode debater um pouco, que é o seguinte: como historiador me dói ao ouvir a afirmação de que no Brasil não existe racismo. E é verdade, Luiz. Na verdade, eu estava no carro, aliás, não, eu estava em casa e eu vi essa declaração, não acreditei. Primeiro vem um e fala que não tem mais corrupção, por isso que deu uma freada, ou acabou com a Lava Jato. Agora vem o que deve ter tomado a mesma água do cara, ou deve ter comido da mesma comida, sei lá, e vem dizer de que não existe racismo nesse país. E aí, gente, que sabe? E aí, o que acontece? Sendo o Dia da Consciência Negra, ainda tem gente falando que tem que ter Dia da Consciência Humana, coisa que não tem nada a ver, né? E ainda acontece esse incidente no Carrefour, só que agora em Porto Alegre. O Carrefour, até onde eu vejo, já pode pedir música no Fantástico, mas coisas que vem acontecendo nessa rede dele. Primeiro teve o caso daquele cara que estava com o carro no estacionamento, os seguranças viram, achava que era algum ladrão, alguma coisa assim. Se alguém que estiver nos vendo quiser corrigir alguma informação que a gente está falando, por favor, fique à vontade. Os nossos comentários servem para isso, tá? E a gente corrige a informação que tem algum. E ele estava com a família no carro, ele entrou no mercado para fazer alguma coisa, miraram no cara, achava que tinha alguma coisa errada e mataram o cara, morreu ou bateram no cara, enfim. Aconteceu isso. Depois foi o caso do cachorro, né? Agora, esse caso também deste rapaz que parece que foi as mesmas condições da morte do George Floyd, né, no primeiro semestre, e que causou toda aquela comoção antirracista nos Estados Unidos necessária, o Black Lives Matter, né? E ainda tem gente falando que todas as vidas importam também, ou seja, né? Tem uma galera muito louca aí, né? E o que acontece? Também já tivemos casos parecidos em outras redes de supermercado, como Extra, teve aquele caso do cara que foi imobilizado. Sabe, o cara realmente fez alguma coisa que não era legal, porém a ação da segurança também foi pior ainda, entendeu? Então, assim, não dá mais, né? A gente tá cansado nesse programa de ficar falando sempre aquela mesma coisa, inclusive até antes da gente entrar no ar, a gente ficou nessa porra de novo, caramba. Que saco, sabe? Que é essa questão racial no país que parece que assim, não tem fim, cara.
Não tem fim. As pessoas, sabe, mal preparadas, agindo dessa forma, em cima de uma pessoa, que por mais que a pessoa tenha tentado roubar alguma coisa, tenha tentado fazer algo, mas é um ser humano, cara, não sabe. O próprio Júnior disse, cara, custava os caras ver, analisar a situação, né, pegar o cara, simplesmente... Mobiliza o cara e chama a polícia. Mobiliza e chama a polícia. É isso, e acabou. Não precisava chegar a ponto onde chegou. O George Floyd foi exatamente isso, com o joelho no pescoço do cara e não deixando ele respirar. O que acontece? O cara vai ficar pianinho? É isso? Né? Sabe? Então é um pessoal mal preparado, é um pessoal sem noção, sabe? E ainda deve ter gente achando que a ação dos caras foi correta, ainda acho que tem gente que tá pensando. Mas tem, é só você ir no esgoto da internet, no Twitter, que lá você vai encontrar a gente defendendo esse cara. É um absurdo, é um absurdo. E aí, tá acontecendo nesse momento vários protestos, tem gente invadindo o supermercado, do Carrefour, fazendo arruaça. O que também acho que, assim, tem que fazer barulho, tem que mostrar insatisfação, tem, mas também, poxa vida, né, cara? É a velha frase, né? Violência gera violência, né? Ficou bem explícito agora. Sabe, então assim, não tentando minimizar ou passar pano, que não dá para passar pano para uma situação dessa, eu mesmo falando para os meus colegas aqui do programa, não dá para ficar alheio a essa situação, a gente tem que falar o que a gente acha, que a gente acredita, por mais pequeno que esse programa no começo esteja, ou qualquer outra coisa assim, mas a gente diz aqui, nós do Tamo Junto, hoje pela primeira vez, aliás, não é nem a primeira vez, já pela segunda ou terceira vez, nós deste programa, a gente fala. Aqui a gente repudia qualquer tipo de atrocidade, qualquer tipo de coisa nesse sentido. Com raça, cor, religião, qualquer coisa que seja de ação indivídua. Se a pessoa, ela sofreu aquele tipo de emboscada, foi feito aquilo, porque a pessoa é negra, cara, ela é pobre, sabe? É complicado isso. Então, nós aqui, né, a gente vem aqui nesse programa para a gente poder, né, tipo, dizer que, olha, não dá mais para suportar esse tipo de coisa. Inclusive, me chegou aqui da redação, tem uma nota, tá? A Rede Carrefour afirmou ainda numa nota oficial, veja, tá aqui, ó, a notícia existe, tá? Que nenhum tipo de violência ou intolerância pode ser aceita pelas lojas no Brasil e que o contrato com a empresa de segurança onde trabalhava o agressor foi rompido. O Carrefour disse ainda que o funcionário responsável no presente momento dos acontecimentos também será demitido. Por respeito à vítima, a loja será fechada. Tá? A morte de João Alberto Silveira Freitas não é um caso isolado. A rede possui um histórico de maus tratos, violência e discriminação com seus clientes. Em 2019, o vídeo mostrando uma adolescente com a calça baixada levando golpes de chicote, verdade. Não tinha lembrado disso, então já foi mais do que música, né? Levando golpes de chicote com duas segurança do Carrefour em São Paulo, chocou. Em 2020, outro supermercado também. Da rede continua aberto mesmo após a morte de um homem dentro da loja, que foi esse caso que eu tinha citado, né? Ou seja, gerou indignação esse caso todo, ainda mais um dia da consciência negra, tá? Essa notícia vem do site do UOL, tá? Então, o Carrefour já se prontificou, tá? Assim, ok, rompe o contrato com a empresa, manda o funcionário embora e fecha uma loja. Resolveu o problema, então. Acabou, né? Agora então, realmente não existe mais racismo. Acabou. Eu não queria trabalhar no departamento de marketing do Carrefour, porque eles vão ter muito trabalho, viu? Muito, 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 muito. Eles vão ter muito trabalho para limpar essa barra aí, viu? Isso se não aconteceu o que eu disse em off aqui para vocês. O Carrefour sair do Brasil. Olha. Esse aspecto, se houver uma pressão muito forte e se a empresa não for preparada para suportar esse tipo de coisa e fazer com que a empresa ela se redima disso, né? E se tiver também executivos que também possam não suportar esse tipo de coisa, porque não dá para dormir com a cabeça tranquila, eu acho que sim. Pode ser que
né? Tipo, caem as ações da empresa, né? A empresa começa a ser boicotada. O que, na verdade, vamos ser bem sinceros, tem um movimento direto aqui nesse país de boicote a uma série de coisas e que elas dificilmente vingam. Tá? Eu vejo gente fazendo, querendo fazer boicote à Globo. Tá? A gente está falando de boicote. Tá? Fazer boicote à Disney. As lojas da rede estão todas aí espalhadas pelo país inteiro e elas estão funcionando e está tudo certo. Eu quero ver se o movimento vai ser igual daqui a uma semana. Hoje, a loja vai fechar em respeito à família. Tá bom, mas vai fechar mesmo? Fechou, a loja acabou? Ou e simplesmente vai fechar esse dia em respeito a isso? E por causa de um animal que faz cagada e você acaba fundendo com a vida de um monte de família, desempregado, como é que faz? Pois é. Não faz sentido você punir um CNPJ quando um CPF idiota faz um negócio desse, né? Pois é. É difícil você separar as duas coisas, entendeu? Porque, querendo ou não, o Carrefour é responsável por aquelas pessoas. Sim, responsável. Entendeu? Eles são responsáveis. Então, tanto que se houver um processo, e eu acho que haverá um processo, será contra o Carrefour. E o Carrefour sim, vai reprocessar a empresa terceirizada que eles... Sim, compraram. Exatamente. É, isso é normal. Você vai lá e vai... Quem era de fato que estava prestando o serviço, né? Você estava lá no Carrefour. Agora, nós, quando trabalhávamos juntos lá na construtora, Júnior, lá nós tínhamos treinamentos constantes sobre segurança, tudo, que era uma coisa até exaustiva. Você lembra muito bem como é que era dentro da refinaria. Para quem não sabe, trabalhar dentro de uma empreiteira, dentro da Petrobras, você tem que seguir protocolos rígidos, né, sobre segurança. Agora, essas empresas que, não, em geral, elas não fazem um treinamento com seus funcionários de como se portar, de como tratar as pessoas, tocar no assunto da questão racismo, tomar cuidado com procedimentos, com o que faz, o que não se deve fazer. Pois então, está na hora de as empresas, então, começar a preparar o seu funcionário para que não aconteça esse tipo de coisa. O RH trabalha muito com... Hoje em dia, pelo que eu percebo, eu trabalho com RH, mas quando eu falo RH, no meu caso, é DP. Né? Mas o RH é a questão de treinamento e desenvolvimento, recrutamento e seleção. Eu acho que já está muito evidente que a característica do profissional hoje é o controle emocional. O controle emocional faz total diferença. Olha só o que está acontecendo aqui. Olha só. Olha essas imagens. Essa loja do Carrefour da Rua Pamplona, que fica aqui na região dos Jardins, aqui em São Paulo, né? Dá para ver ali pela rede social Jardim Pamplona Shopping, né? Que é uma região de classe alta. Olha só. Tudo destruído. Né? Olha, eu entendo a indignação da população, mas aí eu também entro um pouco no que o Júnior falou. Você não pode também cancelar o CPE, o CNPJ. Vamos ter calma nesse momento. Aí eu acho funcionária. Vamos fazer o seu protesto, vamos para a rua, mas não vamos quebrar o patrimônio privado. Não é assim que a gente vai resolver as coisas. Isso aí é oportunista. A grande verdade é que essas pessoas que fazem isso se utilizam da morte de alguém para fazer as suas atrocidades também. Perfeito, Júnior. Parabéns. É isso aí. Os caras não. Concordo com você. Agora, o que vai ter de oportunista esse tipo de depredação, que vocês sabem quem, eu não preciso citar aqui quem é que gosta de uma... Não preciso dizer isso aqui, que eu acho que todo mundo já sabe aqui, e ninguém é ingênuo, ninguém aqui nasceu ontem. Entendeu? Então, não é... Imagina, por exemplo, essa loja aí, imagina que essa é uma loja que os funcionários têm todo um cuidado, são todos bem treinados, fazem tudo certinho, e aí eles estão sendo punidos porque um outro gerente de uma outra loja...
Cara, mas é aquilo, as pessoas, elas focam num ponto. É aquele ponto vai pagar por tudo aquilo que está debaixo dele. Então, assim, as pessoas, assim, tipo, num momento de fúria, elas vão naquele ponto, né, para demonstrar toda essa raiva dela. Elas não vão, por exemplo, eu queria saber se na sede, na porta da sede da empresa que contratou esse cara, fizeram alguma coisa. Não, e foi simbólico, vocês foram no Jardins, não é isso que você falou? É, no Jardins aqui, é cara. Simbólico, isso é simbólico. O mini shopping que tem. O luta de classes. O Carrefour, aqui em São Paulo, acho que na região da Baixada também, o Carrefour aqui, ele é dono de espaços que também funcionam shopping centers, né? O Carrefour também controla espaços que tem outras lojas. Então, dentro do Carrefour, você tem um mini shopping que rodeia o hipermercado e aquilo é tratado como um shopping, como um espaço de loja. O Carrefour de São Vicente é assim. Agora, pensa, você tem todos aqueles outros lojistas que estão lá também, que estão dentro daquele espaço compartilhado com o Carrefour, estão tendo que fechar as lojas, porque está tendo depredação, uma série de coisas, sabe? A ira é completamente compreensível e ela tem que existir, mas assim, mas também não adianta depredar a loja do Carrefour do Pará. Sabe? Eu acho que tem que protestar, sim, tem que mostrar sua indignação, sim, só que você está prejudicando também outras pessoas que trabalham em outras lojas, tá? Que não tem nada a ver com isso também. Sabe? Que são profissionais, muitas vezes. Funcionário. Extremamente profissional. Então, é aquela radicalidade. Eu sou funcionário do Carrefour, eu estou sendo tratado como uma pessoa racista. Sabe? Isso é complicado também. Sabe? Então, aí o que que acontece? Eu quero ver passando daqui uma semaninha, 15 dias, compras de fim de ano, se essas pessoas que protestaram, que apareceram nas fotos, né? Se elas não vão entrar numa dessas lojas para poder comprar uma coisa ou outra. Se realmente cancelar esse CNPJ, entendeu? Tem isso, sabe? Eu acho que boicote é aquele que realmente funciona. Tipo, olha, passou um mês, dois, a empresa simplesmente não conseguiu subir, não deu mais certo e teve que fechar suas lojas. Olha só, uma notícia da CNN Brasil agora, que chegou para mim também aqui direto da redação, eu vou criar um quadro chamado Direto da Redação, né? Ação do Carrefour inverte sinal e sobe após a morte de homem negro em supermercado, tá? A notícia da CNN Brasil. A morte de João Alberto Silveira, homem negro de 40 anos na loja Carrefour em Porto Alegre, rodou a internet e tocou milhares de internautas. Mas o mercado financeiro como reagiu? As ações varejistas, siga a cotação CRFB3, caíram 2% por volta do meio-dia e meio, e no mesmo horário, no Ibovespa, recuava 0,15%. No entanto, às 14h, o sinal se inverteu. Enquanto o Ibovespa operava ainda, a ligeira queda de 0,6%, às 14h18, o Carrefour passou a subir 0,4%. Né? Pedro Gaudi, analista da Mirai, informou a CNN Brasil Business, antes da abertura do mercado, que esperava que o crime fosse motivo de ruído, já que, além de tudo, veio a público no Dia da Consciência Negra. Apesar disso, disse não acreditar que o caso pudesse ter impacto duradouro nos preços das ações. Essa foi a mesma opinião de Henrique Stetter, analista da Guide. Ele fez questão de ressaltar o quão lamentável foi o caso, desencadeando uma repercussão extremamente negativa em termos sociais. No entanto, os investidores não atrelariam o caso aos resultados financeiros. Ou seja, o investidor está cagando para o que aconteceu. Eles ainda acham que a empresa ainda vai reverter isso em algo positivo para eles. É, algum trabalho social também. Vamos continuar investindo no Carrefour. Sabe? Na verdade, pode parecer alheio, né, o que está acontecendo, mas é que o movimento de investimento ele costuma ser a longo prazo. Teoricamente, era esperado uma queda mesmo. Mas é possível o Carrefour
tomar algumas medidas e mudar de estratégia. Não, isso é muito possível, muito possível. É o famoso trabalho social que a empresa vai acabar exercendo. Né? É aquela história, o cadeado foi estourado, sua casa foi invadida, você vai ter que tomar providência. O caso recente disso, que você pode ver, é a Vale, por exemplo, que teve... O caso de Brumadinho. Que tiveram dois, né, sequências, né? Brumadinho e Mariana. Mariana. Se você olhar na tendência, você vê que eles caíram e retornaram quando estava lá em cima de novo, aí teve Brumadinho. Enfim, é que no investimento você analisa o business, né? Vamos dizer assim, como ele... O negócio, a grana. É. Então, não dá para dizer que as pessoas são ou não são racistas, mas você vai ver se a empresa vai tomar alguma atitude com isso. Porque, como nós já mostramos aqui, já vem de um longo histórico e isso já dá uma linha de tendência. Olha, vocês chegaram agora no ponto final. No fundo do poço. No fundo do poço. E aí, vocês vão continuar com essa tática ou não? O que a gente espera agora, o que nós aqui deste programa, eu acho que nós três aqui que estamos aqui, inclusive o Marcelo, que não pode estar aqui hoje, nós do Tamo Junto, agora a gente fala por nós do Tamo Junto, tá? Nós esperamos que o Carrefour possa sair deste problema, resolvendo isso, esse caso que eles têm, com esses problemas que eles tiveram, problemas de questões raciais, problemas de questão de despreparo dessas empresas de segurança. Nós esperamos, sim, que o Carrefour possa resolver isso, possa fazer um acordo, enfim, que não saia muita gente ferida disso, tá? Mas, assim, nós não aceitamos aqui deste programa, assim como a gente faz coro com muitos familiares, nós todos estamos indignados e racismo não pode ser tolerado nesse país, tá? Então, existe racismo nesse país? Sim, tá? Senhor vice-presidente, existe sim. Tá? Então, isso precisa ser visto, isso precisa ser resolvido com o tempo. Tá? A gente sabe que racismo não acaba de um dia para o outro, mas que precisa ser visto e precisa ser desconstruído. E nós estamos juntos aqui, a gente trabalha, a gente fala, é chato, é doloroso para nós. Eu tenho descendência negra, né? Creio que o Carlinhos também tem alguma coisa ligada à sua família nesse aspecto, não sei, o Júnior, sabe? Mas, assim, não dá, a gente não tolera, a gente repudia isso, e a gente também passa os fatos que ocorrem aí na internet, né, sobre este caso e como todos os outros que também aconteceram. Então, né, nós estamos aqui para justamente mostrar esse fato e dizer o quão ruim, o quão chato é da gente ter que parar um programa que a gente tem uma proposta de falar de algo legal, falar de coisas bacanas, tudo, mas nem tudo. Então, a gente acaba passando por isso também. Nós, assim como a gente repudia esses casos de racismo, a gente repudia também esses casos de vandalismo, como já dissemos aqui. Muitos protestam mesmo e têm razão de protestar, porém tem muitos que também montam nisso e gostam de uma ruaça, gostam de uma briga, né? E é isso aí. Então, a nossa proposta era de ser um programa alegre de sexta-feira, mas a realidade, cara, sempre bate na nossa cara. A realidade sempre tá aí e a gente tem que encarar ela, não tem jeito, tá? Cara, acho que tem jeito. Programa tem isso também, a gente não pode deixar isso de lado. Então, hoje, no dia da passar barato, não. Lamentável, tá? Acontece uma situação dessa e nós lutamos junto, a gente se junta a essas pessoas, a esses milhares indignados, também estamos, tá? E a gente faz a nossa parte para que isso possa um dia, pelo menos, se amenizar, né? Não ser algo tão gritante como é todos os dias, que parece que é uma coisa normal aqui dentro, né? Esse racismo estrutural, esse racismo, às vezes, sem noção. Né? Inclusive, falando disso, tem o caso também do cara que é do Zumbi dos Palmares, né? Que é o reitor ou o diretor, dizendo que só faz homenagem a artistas e personalidades negras, né? Caso elas morram. Quem vida não precisa, né? Então... Nós discutimos isso um dia desses, não foi? Eu sou a favor de... Não especificamente no caso dele, mas sobre celebridades. A gente deveria homenagear as pessoas. Elas ainda ou não.
E olha só, gente, eu recebi também uma imagem aqui direto da redação. Direto da redação. Redação. Né? Aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Tá, peraí. Enquanto isso, vocês vão dissertando sobre o assunto, para mim poder preparar a imagem aqui para passar para vocês. Deixa eu ver aqui. Quem é esse rapaz do Instituto Palmares lá? Que eu faço questão de esquecer o nome acho dele. Acho que é Paulo Cruz, eu acho. Eu faço questão de esquecer o nome dele, porque. Sabe, num dia de consciência negra, né? É complicado a gente ver um tipo de coisa desse, né? É um sujeito execrável, mas. É... Eu acho muito complicado um negro ele negar suas origens, como, assim como o Fernando Holliday faz. Aí, eu não acho que esteja negando, acho que seja uma visão diferente. Mas, enfim, como tem essa política aí do lugar de fala, e para mim não é lugar de fala, é de fato, eu não sei falar sobre esse assunto, sobre especificamente alguém passar por racismo, eu especificamente. Então, eu acho complicado fazer algum juízo de valor com relação à pessoa específica. Eu posso fazer com relação à generalidade, né? De que existe. Tem aqui, ó. Só interrompendo um pouco, ó. Tem aqui, ó. É, o Carrefour está passando direto na programação essa mensagem aqui, né? É, continuaremos com nossa transparência informando. É, de os próximos passos. Isso. É isso, né? Que tá bem ruim aqui, que a foto tá um pouco em foco. Nada trará a vida de João Alberto de isso. volta. Isso, nada trará a vida de João Alberto de volta, mas estamos certos de que este momento de profundo pesar se converterá em ações concretas que impedirão que tragédias como essa se repita. Né? Então tá aí o comunicado do Carrefour, tá? E essa visão é do meu rato aqui da minha sala, tá? Então vocês já estão vendo ali, tem um relógio imenso ali da TV, né? Se arrependimento matasse, mas ok, né? Mas, relógio é maior do que o do Faustão, cara. É, exatamente. Então, tá aí o comunicado do Carrefour. Eu já até me acostumei. Eu tô assistindo TV e nem vejo. É incrível. É impressionante, né? Comprei lá na 25. Mas é. Então tá aí. Eu espero sim, senhor Carrefour, né, que o senhor possa pegar este problema. É o famoso pegar um limão e fazer um pudim e fazer uma torta. Né, não uma caipirinha ou uma limonada. Faça uma torta. Né, então pegue esses problemas e faça com que a empresa se torne melhor nesse aspecto, né, e consiga. Né, contratar empresas que tenham pessoas mais preparadas para lidar com esse tipo de coisa. Tá? É isso que as pessoas querem. Né? Que as pessoas querem não passar por um dia da consciência negra, ou nenhum dia do ano, né, tendo que falar e ter que lamentar uma situação dela. Né? E nós temos 2 minutos para terminar esse programa sensacional. Né, deixa eu ver aqui, que tem mensagem aqui na mensagem privada. Ah, a direção está pedindo para... alguém tem alguma dica, alguma coisa que nós podemos fazer nesse final de semana, alguma coisa assim, papapá, papapá, qual que é? Vamos aproveitar aí o momento de... Vamos lá, vou pôr você em tela cheia, porque eu acho que vale a pena. Se não valer a pena, eu vou apagar, só isso. Então, vamos aproveitar que estamos no dia de consciência negra, desculpe, e vamos fazer coisas positivas, porque de negativo a gente já está um pouco farto, né? Então, a minha dica cultural fica por conta desse documentário, que é o The Last Dance, que são o último, no Brasil ele está como o último arremesso, que conta a temporada do Chicago Bulls, liderada pelo Michael Jordan, que tinha na equipe, na época, né, o Scott Pippen e o Dennis Rodman. Então, é uma história de superação aí de pessoas que, com certeza, passaram por problemas, e que conseguiram se destacar na sociedade dentro do seu trabalho, sendo bastante profissional, né? E treinando, superando todos os desafios possíveis. E aonde está aí? Está no Netflix. Está no Netflix. São 10 episódios. Netflix. São 10 episódios. E o interessante é que esse documentário ele surge pela necessidade de que, nesse momento... da história,
o Chicago Bulls já era 5 vezes campeão e mesmo assim ainda era desacreditado. Ele tinha que provar que ainda era uma equipe boa, por incrível que pareça. Então conta a história deles, Michael Jordan, que acabou se tornando uma lenda, né, do esporte. Eu acho que o Michael Jordan é o atleta do século. Joga nada. Joga nada, isso aí não manja nada, não. Mas é muito interessante para a gente assistir aí uma história de superação das pessoas. Muito bem, eu também tenho uma indicação para fazer, tá? Eu indico aqui também no Netflix, eu não tenho a tela para mostrar, porque, né, não sei, não peguei, me veio agora na cabeça. Inclusive, é uma indicação do Júnior nessa semana, e eu reforço a indicação, que é da série chamada Os Filmes que Marcaram Época, tá? Recomendo a todos vocês, para quem gosta de cinema, bastidores, essas coisas todas, assistam lá. A primeira temporada está falando sobre Caça-Fantasmas, Dirty Dancing, Esqueceram de Mim e também o Duro de Matar. Né? Então vai lá, assista, saiba como que esses filmes surgiram, por que, quando, como. Tá? É muito interessante, é bem legal, vale a pena. Estou reforçando a indicação. Se quiser, tá na tela. Vou botar na tela aí, se quiser. Tu vai botar na tela mesmo? Vai fazer isso por mim? Claro, já tá lá, ó. Olha só, vamos aguardar. Olha só, que coisa incrível, hein? Tá aí também essa série sensacional, né? Muito bacana, vale muito a pena. Assistam. O Júnior já viu toda, tá tudo capitinha vermelho embaixo. Eu comecei pelo Duro de Matar. Eu comecei assisti pelo... todos. É muito interessante o profissionalismo que você dedica a tudo, né? O americano, o europeu tem um profissionalismo. Eu quero iniciar uma série aqui. Toda sexta-feira eu vou indicar um filme pornô baseado numa grande obra do cinema. Não, hein? Olha lá, hein? Vamos colocar. Ele já colocou, né? Olha, irmãos e irmãs. Tem um filme, cara, muito legal. É um filme pornô que se chama Operação Leva Jato. Alguém já viu? Já. É o primeiro vídeo filme pornô gravado em 4K. Em 4K? Olha, filme pornô em 4K, hein? Não 4K. É de 4K, não, né? Em 4K. É, produzido pela Brasileirinhas. Então, toda sexta-feira eu vou trazer uma dica de um filme pornô baseado num grande clássico do cinema. É a nota. Mas também estamos nas melhores motéis, cara. A indústria do pornô nos últimos anos. A gente pode até falar disso um dia, mas o programa já acabou. E eu quero as considerações finais de vocês. Eu começo pelo Júnior. Pô, agora você me pegou. Mas a consideração final é que realmente faltou muita consciência no dia de hoje. Espero que, verdade, infelizmente, a morte de alguém possa nos fazer refletir como seres humanos, como sociedade, como a gente precisa melhorar muito, cara. Muito mesmo. Não faz mais sentido no momento em que a gente vive, com tanta informação, com tanta coisa que a gente tem, tanta facilidade, a gente ainda se comportar como se a gente vivesse no século II, cara. É coisa do século II. Maravilha. Faço de suas as nossas palavras, creio eu. Carlinhos Mello, o seu momento youtuber, né? Aquele, né? O seu momento que você chama a nossa audiência. Agora que a gente pede inscritos, hein? www.tamojuntoradioshow.tk. Esse link vai te levar direto ao nosso canal do YouTube. Lá você vai curtir, compartilhar, ativar o sininho. facebook.com/tamojuntoradioshow, twitch.com/tamojuntoradioshow. E galera, vamos deixar de ser pau no cu, que a sociedade está pau no cu demais. Segundo o Carlinhos, nós estamos num processo de pau no cuzismo, né? Então, Carlinhos faltou na aula de Covid hoje. Pau no cuzismo, também concordo com os dois, faço um mix dos dois. É um dia de consciência negra sem consciência, né? Então, a gente precisa ter o quê? Consciência.
né, de que a gente precisa olhar para trás, ver os nossos ancestrais, né? Viva o negro nesse país, tá? E viva todo mundo, viva nós, tá? E espero que a gente não possa mais ter que ficar falando e comentando esse tipo de coisa, que é muito desagradável e é uma merda, certo? E é com isso que a gente termina este programa sensacional nesta sexta-feira, 20 de novembro de 2020. Quero agradecer ao Júnior, valeu Júnior, aquele abraço. Valeu Carlinhos, Carlinhos Melons, né, sensacional. E a todos que nos assistiram ou estão nos assistindo, tá? Também estão nos assistindo em altv.com.br, também estão nos assistindo em tamojuntoradioshow.tk, Facebook também, Tamo Junto Rádio Show, e nas plataformas aí, no canal do Carlinhos, aquela coisa incrível e tal. Então, obrigado, gente, valeu, foi bom, foi sensacional, e fomos! Vamos lá, estamos juntos.